Oi meninas, tudo bom? Tô de volta aqui em mais um vídeo. Hoje eu vou falar a respeito do meu parto. Como foi o meu parto? Como foi no dia do meu parto? Então, no dia do meu parto, eu ainda fui na consulta do meu médico. Sim, ainda fui na consulta dele na parte da manhã. E o meu parto estava marcado para 7 horas da noite. Vim pra casa de volta, que ainda dava tempo de voltar pra casa, porque foi bem cedo, fui bem de manhã lá na consulta. Que eu fui acertar com ele porque eu fiz cesariana e foi de cola, não foi de ponto, foi de cola. E a cola se pagava por fora, o plano não cobria. Aí fui lá, paguei a cola pra ele, tive minha última consulta com ele e vim pra casa. Quando foi umas 2 horas da tarde, eu me arrumei e nós fomos pro hospital porque eu tinha que me internar. E pra internar demora. Demoramos em torno assim de quase 1 hora. 1 hora não, umas 3 horas e pouca, porque eu cheguei lá no hospital, era umas 3 horas. Umas 2 horas, quando foi umas 5 horas que eu consegui me internar. Sim, 5 horas da tarde eu consegui me internar. Na verdade, assinar. Eu só subi pro quarto quando foi 5h40. Aí fiquei lá no quarto, aí a gente fica naquele desespero, aquela pressãozinha básica na cabeça, ai meu Deus, e agora? Agora vai ser. Tinha muito medo de ir pro centro cirúrgico. E eu sempre falei com meu esposo, quando eu for ganhar neném, você vai comigo, você vai assistir o parto pra poder ficar mais tranquila. E sim, gente, ele foi assistir o parto comigo. Foi bacana, porque ele tava comigo a todo momento. E sozinho eu sei que eu ficaria bem mais nervosa. Aí fiquei no quarto, quando deu umas 7h40, o médico mandou o Maquele lá me buscar. Aí foi me buscar e eu fiquei na sala de pré-parto. E na sala de pré-parto eu comecei a passar mal. Eu tava de barriga pra cima, já tava com aquele roupão que você vai pra hora do parto. E eu comecei a passar mal, passando mal, passando mal. E eu comecei a ficar tonta, achei que eu ia desmaiar. Aí tava passando uma enfermeira, eu chamei ela, ela veio. Na hora do parto, a minha pressão estava a 6. Sim, a 6. E uma semana antes, como eu relatei no outro vídeo, eu fui internada com pressão a 18. E eu tava com pressão 6. Muito baixa. E eles ficaram dando vários remédios, botando adrenalina. Minha esposa falou que o médico estava preocupado porque minha pressão estava caindo. E subia, no máximo que subia chegava a 9 e depois ia caindo. Aí aquele barulho chato ficava tum, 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 que é um barulho horrível. Quem é mãe, né, sabe como que é aquele barulho chato que fica, aquela sala gelada, horrorosa de gelada. Eu com frio naquela sala. Enfim, minha pressão ficou a 6. O meu esposo só entrou quando ele já tinha começado a abrir. Sim, quando ele já tinha começado a dar o corte da cesárea. Meu esposo entrou nessa hora, eu tava até preocupada, gente, cadê ele? E ele veio a hack. Em relação a hack, muitas pessoas às vezes até me perguntam da própria família. Pra mim foi tranquilo. Eu levei a hack, não doeu muito na hora. Sim, depois, assim, começa pelo menos em mim, formigou o pé e eu sentia muita quentura nas pernas. Ficou quente minhas pernas até na cintura. E acho que com menos de 2 minutos eu já não sentia mais nada da cintura pra baixo. É impressionante, né? Aí sim, foi tranquilo. Tomei anestesia. Aí eles botaram, que eles botam soro, botam um montão de coisa, só ficaram me furando muitas vezes porque eles não estavam achando na minha veia. E na hora do parto, o bebê não queria nascer, gente. Sim, eu levei o corte da cesárea. E ele tava, tipo, colado na minha barriga. O anestesista ficava por detrás, assim, de mim. E ele ficou pressionando minha barriga pra poder o neném sair. Nada do neném sair. Ele veio um corte a mais, além do corte da cesárea. Tinha cortado um pedaço, eu cortou mais um pedaço pra poder sair, porque ele entortou a cabeça. Aí o médico não conseguia tirar ele. Aí conseguiu tirar ele, assim. Aí foi bem mais legal, né? Quando ele saiu, assim, demorou um pouco pra chorar. Sim, demorou um pouquinho pra chorar, em torno de 1 minuto que ele nasceu, ele demorou pra chorar, e depois ele chorou. Isso foi muito emocionante, né? Quem é mãe sabe que a hora do parto é uma hora, assim, delicada, né? Uma hora complicada. Como foi cesárea, eu não senti dor na hora do parto, né? Quem tem parto normal, aqui na hora senti dor. Só que eu tava apreensiva, eu tava nervosa, minha pressão tava muito baixa, eu tava muito tonta, minhas vistas estavam bem escuras. Eu não tava enxergando muito bem, assim, direito. Mas, graças a Deus, ocorreu tudo bem. Tirando esses imprevistos, que a pressão tava muito baixa,
que eu fiquei nervosa, realmente fiquei muito nervosa antes do parto. Então, assim, tentem se acalmar, vocês mãezinhas que estão para ganhar neném, tá com cesárea marcada, ou tá esperando a hora do parto normal, tenta se acalmar, tenta ficar tranquila, porque se a gente ficar nervosa, aí a nossa pressão cai, ou quem tem tendência, a pressão sobe demais, e assim, é complicado para ficar regulando lá, né, tipo, regulando, ficou muito preocupado com a gente e com o bebê. E esse foi o relato do meu parto, foi assim que aconteceu, foi dessa forma. Mas graças a Deus no final saiu tudo bem, meu filho ficou super, hiper, mega bem. E o meu filho nasceu de 38 semanas e 5 dias. Ele nasceu com 49 centímetros e 3,415 kg. E é uma bênção, um neném lindo, maravilhoso. E eu vou botar uma fotinha. Você bota uma fotinha dele pra você, assim quando ele nasceu, porque agora já tem 1 ano e 6 meses, agora ele é um bebezão. Vou botar uma fotinha dele aí no final pra vocês verem. Esse foi o relato do meu parto. Foi bem tranquilo. E aconteceu dessa forma. Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, gente, deixa uma curtida. Se inscreve aí no canal pra vocês ficarem ligadinhos, saber do conteúdo. Vou falar mais coisas pra mamães. Vou botar dica pra quem tá grávida. Dica de maternidade e tudo mais. Então, se vocês gostaram, deixa seu like. Então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!